of the population in Tall Oaks has been infected with the virus. That rounds out to about 70,000 hostiles. We also received word that an organization named Neo Umbrella just claimed responsibility for the attack. Neo Umbrella. I know what you're thinking. Yeah. It's Raccoon City all over again. That's all the news I've got. Now it's your turn to help me. I need to know what's in that cathedral. I've got suits breathing down my neck for info. Suits? Specifically, Derek C. Simmons, National Security Advisor. Hang on. E aí, pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Resident Evil 6. Bom, vamos estar aqui continuando então nossa campanha. Bora lá. Brace yourself! We're still alive. We're cutting through the cemetery to reach the cathedral. Beleza. Bom, esse vídeo vai ficar muito curto mesmo. Porque mas a gente terminou o capítulo aqui. Eu não pretendo quebrar essa minha regra de gravar um vídeo, né, por capítulo. Daí tem o zumbi vindo já. Mas enfim, eu vou estar finalizando então o vídeo por aqui. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, né? Clique em gostei nos seus favoritos, compartilhe em suas redes sociais para ajudar na divulgação do canal Cetritals. Deixa um comentário abaixo também se der e se inscrevam no canal também. Bom, então, pessoas, até a próxima. Falou! Get us out of here! Hey, come on! It's safe from here!